Salve, salve, meus queridos, eu sou o Hades e estamos aqui para mais um vídeo. E aí, como vocês estão? Hoje temos aqui videogitos de jogos grátis, de juegos grátis para vocês. E vou fazer aqui também algumas promoções aí, principalmente para os consoles, visto que os jogos grátis aqui são ali todos para o PC. Então, as marcações estão aí embaixo para você navegar certinho pelo vídeo, saber onde você tá nas promoções, nos jogos grátis. E se você puder assistir o vídeo todo, aí como eu sempre peço, para dar aquele help para nós, né, na retenção do vídeo, ajuda nós aí, que será de grande agrado. Beleza? Então, antes de a gente começar o vídeo, vocês já sabem, né? Deixa aquele like maroto aí e se inscreve no canal se você tá caindo de paraquedas. Muita gente assiste os vídeos sem se inscrever. Então se inscreve aí e minhas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, estão todas aí passando na descrição, beleza? Então, chega mais e vambora pro vídeo. Vamos começar aqui com os jogos gratuitos da Epic. Eu tô trazendo esses vídeos na quarta-feira porque dá pra eu relembrar a galera dos jogos passados da Epic e dos jogos que vão trocar na quinta-feira. Mas, semana passada, eu meio que quebrei a cara, né, porque eu falei do Conan, mas a Epic de última hora não entregou o Conan ali nos jogos gratuitos, então ficou só o Rue, que é o jogo que a gente vai falar agora, que está de graça, até quinta-feira, meio-dia, então até amanhã, meio-dia, você ainda tem a chance de pegar o jogo da semana passada, né, que é o Rue, que eu comentei num outro vídeo aqui. Basicamente é um jogo plataforma de puzzles, que você tem que controlar as cores, você tem uma paleta de cores, você controla as cores para poder ir atravessando o mapa. Então é um jogo bem complexo aí de puzzles, mas bem interessante, né? E agora na próxima semana nós vamos ter 3 jogos aí em compensação, mas tem um pulinho do Batman aqui, tá? Vale lembrar que se a Epic ficar mudando os jogos gratuitos da noite pro dia muito rápido assim, eu vou continuar trazendo esses vídeos à quinta-feira, porque eu não tenho pra onde fugir. Mas enfim, os 3 jogos grátis são, o primeiro é o Killing Floor 2, e é legal ele tá de graça porque ele é um jogo fortemente cooperativo. Ele é bem na pegada de Left 4 Dead, pra quem já jogou aí, você joga em cooperativo com amigos, enfrentando hordas de inimigos que são infectados ali, aí tem aqueles infectados especiais, tem até aqueles que explodem, bem parecido com Left 4 Dead, com a diferença de que o jogo tem uma gama de classes aí pra você escolher, perks, habilidades pra você ir colocando nesse personagem ali durante a jogatina, durante a fase. Então ele tem essa mudança, cada personagem ali tem uma diferença, tem uma arma diferente, você tem bastante variedade de armas inclusive nesse jogo, que é o diferencial dele em relação ao Left 4 Dead 2. Então é aquele jogo bom pra você pegar com um amigo, eu não recomendo você jogar sozinho, eu acho sem graça, não vale muito a pena. Se você tiver um amigo aí, ou você chama ele pra jogar, ou você deixa aí na sua biblioteca, ou testa sozinho mesmo, aí você faz se quiser, se vê que você gosta de jogar sozinho, não sei. Mas é um jogo interessante. E segundo aqui nós temos um indie, que é o Lifeless Planet. Esse jogo, mano, tipo assim, ele é meio misto. Talvez você vá adorar. Pra mim a história dele é legal, ele tem uma base de mistério na história bem louco, que basicamente é um personagem que não sabe de nada do passado, só sabe que ele caiu num planeta desconhecido, os tripulantes faleceram, e tem uma mina lá estranha que aparece, que você não sabe quem é, parece que é a única mulher ali que tá vivendo nesse planeta. Só que no meio desse planeta, o cara encontra bases soviéticas, o que fica tudo louco, tipo, como que os soviéticos estiveram nesse lugar aqui antes, tá ligado? Que maluquice tá acontecendo. E o jogo se dá basicamente desses mistérios que te intriga ali bastante, mas que você vai entendendo mais sobre a história, lendo arquivos do jogo, né? Lendo ali aquelas as anotações que algumas pessoas deixaram pra trás. Mas, por outro lado, que eu falei que a galera pode odiar, é que ele é muito Walking Simulator, esse jogo. Você passa, tipo, muito tempo, e olha que ele é um jogo curto, ele dura umas 5 horas, mas você passa basicamente a maior parte do seu tempo andando e atravessando alguns cenários meio complicados. Então quem não gostou de Death Stranding, muito provavelmente não vai gostar disso aqui, mas que ele tem alguns probleminhas de pulo, o pulo dele é meio zoado, não sei se eles já arrumaram isso, que eu joguei há muito tempo atrás, mas ele tinha esses probleminhas na jogabilidade. Porém, a história é um mistério, é intrigante, é legal, é interessante a história. Até a trilha sonora, a questão toda do jogo é bem legal. Vale a pena pegar pra testar, pra ver se você vai gostar ou não. Se você jogar uma hora e você já falar, meu Deus, tô de saco cheio, você não é pra você, provavelmente. E aqui nós temos o terceiro jogo, que eu falei que é o pulo do gato aqui, malandrinha, que é o The Escapists 2. A Epic já deu esse jogo de graça e tá dando de novo pra preencher a lacuna aí, né? Não teve como colocar
o Conan, eles tiraram por algum raio de motivo, não sei se vai voltar, e aí eles meio que preencheram a lacuna da semana passada pra colocar 3, mais um jogo que já deram, né? Mas se você ainda não pegou, é um jogo legal também, é um jogo indie, aí que você basicamente tem que escapar da prisão, né? Mas tem todas as mecânicas pra você fazer isso, tem horários de prisão que você tem que cumprir, senão os guardas te pegam, você tem que coletar itens pra craftar, e aí consequentemente tentar fugir desta prisão de segurança máxima muito louca. É um indiezinho também interessante, se você não teve a oportunidade de pegar outrora, pegue agora. E aqui nós temos o melhor jogo aqui dessa lista gratuito, que é o Watch Dogs 2. Porém, tem um pulo do gato aqui. Não é aquele jogo que você vai entrar no site, pegar, baixar, ser feliz pra sempre. Você vai ter que fazer uma coisa em troca. Mas não é nada muito difícil, não. Basicamente, você vai ter que logar ali na loja da Ubisoft, na Uplay. E você vai ter que assistir a live da Ubisoft, que inclusive vai mostrar gameplays ali do novo Assassin's Creed Valhalla. Então é uma live que vai ser até provavelmente bem transmitida aqui no YouTube. Eu não sei se eu vou fazer live dela, mas enfim. Então se você for lá e assistir pela Ubisoft, eu não sei se você tem que entrar, se você tem que assistir um tempo. Mas você vai ter que acessar essa live. E basicamente, no dia 12, você acessando essa live, você vai ganhar em troca Watch Dogs 2 aí pra você jogar. É um negócio muito complicado, porém você vai ter que deixar anotado aí na sua agenda, coloca pra despertar no celular, whatever, pra você saber aí da live. Vou deixar os links com os detalhes da live na descrição pra você saber. O Watch Dogs 2 aí é um jogo basicamente mundo aberto com muitos hackers, você hackeia tudo e todos. Agora um pouco melhorado em relação ao primeiro, que tinha muitos probleminhas, principalmente nos bugs. O Watch Dogs 2 é um pouco melhor, e se eu não me engano, acho que eles deram o Watch Dogs 1 de graça já há um tempo atrás. Então, se você pegou agora, você tem a sequência aí 0800 pra você, o que vale muito a pena do meu ponto de vista. Então vamos aqui para as promoções no PS4. Da última vez o Xbox estava meio fraco de promoção, dessa vez eu achei que o Xbox está com umas promoções um pouco melhores. Mas enfim, ainda tem promoções boas para ambas as plataformas aí. No PS4 então, começando, eu não achei grandes jogos em conta assim que eu olhei e falei, nossa, isso aqui tá muito em jogo comprar. Mas teve dois aí que são interessantes, tá? Que o primeiro é o Assassin's Creed Odyssey, em que ele tá custando aí apenas R$50, e esse valor vale a pena, primeiro, né? O Valhalla tá pra sair, então se você ainda não jogou, o Odyssey também possa ser interessante. O valor está em conta e o jogo é grande. Os Assassin's Creed mais recentes, eles puxaram mais pra esse lado RPG, então você vai ter bem mais ali quests e situações em que você escolhe o que você quer fazer, e um mapa muito grande. Eu acho o Odyssey, ele é muito extenso, muito mais extenso que o Origins, e é bom pra você jogar, ele se passa muito tempo atrás, então você pode jogar tranquilo se você não jogou a maioria dos Assassin's Creed também. E ele tem uma duração muito boa, né, que é de 40 horas ali, você fazendo praticamente a campanha principal, fora você fazendo as coisas extras. Então, é um jogo que você vai pagar R$50 mais ou menos por umas 50 horas, o que eu acho que vale muito a pena pra galera que curte jogos aí com bastante conteúdo. E o outro é o Dragon Ball Xenoverse, o primeiro, tá? Mas que tá pra um preço muito bom, que é R$16, muito barato. É um jogo de Dragon Ball, que você monta o seu personagem aqui, né? E você passa por uma linha de histórias ali, dos Patrulheiros del Tempo. Então você vê ali a história, você monta a raça que você quer, se é Saiyajin, se é Majin, o que é da hora, e tá barato, né? Embora tenha o 2 já, ainda assim é interessante, é um jogo legal, o primeiro Xenoverse. E cara, no Xbox nós temos A Way Out. Cara, esse jogo, ele é da hora, ele tá custando R$27, mas talvez esse preço possa cair 50% mais ainda. Isso porque ele é um jogo que você pode convidar um amigo pra jogar, o seu amigo não precisa ter comprado o jogo, e aí você vai passar a história com dois personagens, que é basicamente você e seu amigo jogando, então é um jogo altamente cooperativo. Eu nem sei na real se dá pra jogar ele single player, eu acho que não dá, velho. Enfim, eu joguei com um amigo na época, e é um jogo que você vai passar na pele dos dois personagens do jogo, e você vai jogar com um amigo fazendo isso, né? Ele tem uma história interessantíssima, é muito legal esse jogo, e aí se você tiver um amigo que esteja interessado, mano, você fala, pô, me dá 15 conto aí, que eu compro o jogo e te chamo pra jogar, e os dois jogam, os dois aproveitam perfeitamente o jogo, tá? Então, é da hora, é interessante, tá barato, e tá mais barato ainda se você tiver um amigo pra querer dividir com você. Ou você compra o jogo que seu amigo seja feliz, porque mesmo o preço dele, se você sem dividir,
tá um bom preço. E por último, nós temos o Mass Effect Andromeda, que, velho, tá custando R$17. Mano, Mass Effect Andromeda. Esse jogo teve probleminhas de expressões faciais, eu já cansei de falar aqui, mas é um jogo muito bom. É da hora, os personagens são excelentes. É um jogo de ficção científica totoso. Se você não jogou a trilogia Mass Effect, eu recomendo você jogar. Mas você pode jogar esse jogo sem ter jogado aquela trilogia, porque ele passa muito tempo depois, tá? Então, dá pra curtir, dá pra aproveitar. É numa galáxia diferente, então você não vai ter correlações diretas ali com a história principal. Dá pra se divertir muito com esse jogo, principalmente pra quem curte um RPG com bastante história, um universo rico, personagens e, além disso, explorações em outros planetas, o que é algo que eu curto bastante. É uma das minhas franquias favoritas, já falei aqui. E R$17 é, mano, é mais barato que um hambúrguer, velho, no iFood. Porra, Mass Effect, velho, mais barato que um hambúrguer, tá muito bom. E, guys, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de deixar seu like, se inscreve no canal. Muito obrigado pela atenção de vocês, grande beijo, grande abraço, até o próximo vídeo, beijo no popô. E fui.